Voadores 1, né, a turma de alunos aí da FATEC São Paulo, e vamos falar um pouquinho aí das memórias dos microcontroladores. Só que antes de falar da memória do microcontrolador PIC, eu vou falar um básico de memórias aí. Aqui são os nossos objetivos, né? Então, o básico de memórias, eu vou falar a classificação dessas memórias, a estrutura, a organização, tipos de memória, expansão, né? As memórias do nosso microcontrolador, né? O principal são essas duas aqui, né? Memórias de dados e de programas, registradores, set de instruções e a pilha, né? Que é o nosso stack. Vou falar um pouquinho disso aí hoje. Então, o que que são memórias? Então, são dispositivos que armazenam dados. Esses dados, eles são codificados. Por quê? Eu tenho que gerar códigos para poder armazenar números. Eu tenho que gerar códigos para poder armazenar letras, né? E assim por diante, caracteres, quaisquer, né? Comandos também, ó. Comandos de operações, né? Endereços. Ou ainda qualquer tipo de dado. Utilização. A maioria dos circuitos hoje que tem processamento precisa ter memória. O nosso microcontrolador, ele processa informação. Então, temos que ter memórias no microcontrolador. Então, o seu grande emprego, ó, é no campo da informática, sendo utilizadas principalmente, ó, em computadores, né, microcontroladores e periféricos. Falando em computadores, quando vocês compram um computador, vocês analisam o tipo de memória, a quantidade de memória que você está comprando, né, esse computador. Então, é um item conhecido aí também, eu acho que do dia a dia de vocês aí, quem gosta, pelo menos quem gosta de informática. Classificação, ó, nós temos quatro tipos de classificação de memórias. Quanto à volatilidade, o acesso, a volatilidade, troca de dados e tipo de armazenamento. Todas as memórias são classificadas nesses quatro itens. Então, vamos entender um pouquinho esses itens aí. Acesso é o famoso tempo de acesso de memória. Quanto menor esse tempo de acesso, maior vai ser o desempenho, né, do meu sistema de processar informação. Então, quanto menor o tempo de acesso, maior vai ser o desempenho do meu computador, do meu microcontrolador. Ele vai executar mais rápido, né, as nossas ações programadas nele, né, as ações programadas nele. E aí, o que que é esse tempo de acesso? Então, o tempo de acesso é quando você solicita uma informação. Quando você solicita uma informação, você tem que colocar o endereço dessa informação. Aonde que ela está? Qual é o endereço de memória que tem essa informação? Nesse momento, você liga o cronômetro. Ligou o cronômetro quando você colocou o endereço que você quer acessar os dados na memória. Quando a memória processar esse endereço e te devolver os dados, você desliga o cronômetro. Esse tempo que se passou é chamado de tempo de acesso. Então, quanto menor esse tempo, mais rápido você vai ter a informação que você solicitou. Nós temos, ó, duas maneiras diferentes de acessar a memória. Uma é sequencial e uma é aleatória. Claro que essa sequencial já é antiga, né? A sequencial é antiga. O acesso sequencial eu vou ter que passar por todas as localidades, ó, de endereços intermediários. Um belo de um exemplo desse são as fitas magnéticas, né? Muitos de vocês
talvez não conheceram fitas magnéticas, mas elas até existem para fazer backups de servidores, né? Tem umas fitas DATs aí, né, hoje em dia, ainda que ainda é usado aí para fazer backups aí de alguns servidores, né? Enquanto o sistema ainda funciona. Depois que é feita uma atualização desse sistema, né, de backup, claro que não vai ser mais usado as fitas magnéticas. E nós temos o acesso aleatório, que é aquele que você coloca o endereço e vai direto para onde você quer, né? O sequencial você tem que passar por todos os endereços para chegar no endereço que você quer. O aleatório não, você coloca o endereço e já vai direto. Exemplo, memória RAM, né? A memória RAM, o CD, né? Os compact disc, né, que é um disco que tem o laser lá, o laser ele vai direto para a posição que você quer, né? É o tal do CD-ROM, né? CD-ROM. O DVD-ROM, né? Então, todos esses dispositivos de disco, memórias eletrônicas possuem acesso aleatório, ou seja, você vai diretamente para o endereço que você quer. A volatilidade. Então, tem memória que é volátil e tem memória que não é volátil, né? Então, as memórias voláteis, o momento que você desliga o seu circuito, eu vou perder todas as informações armazenadas na memória. Exemplo, memória RAM. As não voláteis são aquelas que, mesmo você desligando a alimentação, você não perde, né, os dados que estão lá. Tipo, memórias magnéticas, né, as próprias fitas, né, que eu estava falando para vocês, que já são antigas, né? Memórias eletrônicas nós temos a ROM, a EEPROM, a E2PROM e assim por diante, a memória flash, né, o pendrive de vocês, o HD do computador. Então, tudo isso são memórias não voláteis. As voláteis desligou, perdemos os dados nela. Quanto à troca de dados, nós temos escrita e leitura. Então, tem memória que eu posso escrever e ler. Exemplo aqui, ó, a RAM, né? Quando a gente escreve, eu estou armazenando, né? Por isso tem também armazenar. Então, quando eu estou escrevendo, eu estou armazenando dados nela. E temos memórias que eu só leio, né? Então, a informação ela é fixa, tipo a memória ROM, que inclusive o termo ROM é memória somente de leitura, ó, Read Only Memory. Temos também tipos de armazenamento. Olha lá, temos os estáticos e os dinâmicos, né? Estão as estáticas, uma vez inserido o dado, este lá permanece. Já as dinâmicas, necessitamos, ó, inserir a informação de tempos em tempos, senão eu vou perder a informação que eu armazenei nela, né? Então são memórias que têm células capacitivas, aí elas acabam de tempos em tempos, eu preciso repor a carga, né, dela para não perder os dados dela. Aqui nós temos um desenho que é um diagrama de bloco simplificado das memórias, mas é o mínimo que tem que ter. Então nós temos o retângulo, que representa, né, a nossa memória, né, esse retângulo. E nós temos três barramentos principais. Toda a memória, né, vai ter esses três barramentos principais. O primeiro é o de endereços, né? Então é a simplificação de barramento. Então, endereços é address, né? Address bus. Esse bus na informática é de barramento, não é de ônibus. Então, nós temos aqui o barramento de endereço. E o que que ela faz? É o que o nome está dizendo. É aí que eu vou colocar o endereço da localidade que eu quero acessar. Temos o de dados, o barramento de dados. O barramento de dados, olha só, ele é bidirecional. Ele pode ser bidirecional ou não, depende quanto a memória, se ela for de leitura escrita ou só de leitura, né? Então, se ela for de leitura escrita, o barramento é bidirecional.
E é aqui que eu tenho os dados, né, que foram armazenados. E nós temos uma série de sinais de controle, né? Então existe um barramento de controle. Barramento de controle eu tenho como exemplo. Vamos selecionar um determinado CI da memória. Então é o chip select, o chip enable, o pino de programação dela, né? Atenção de programação. Então nós vamos dar alguns exemplos aí, tá? Desses barramentos de controle. Quanto à quantidade de dados, ó, toda a memória ela é especificada por essa notação aqui, ó, N maiúsculo por Mzinho, M minúsculo. O N maiúsculo, ó, indica o número de localidades que eu tenho. E o Mzinho vai indicar o quê? O número de bits em cada localidade. Exemplo, 32 por 8. Então, o N aqui, o N maiúsculo é o 32, né? Que é o N. 8 é a quantidade de bits que eu tenho em cada localidade, né? Então, 32 localidades de 8 bits, 128 localidades de 8 bits. 1K, ou seja, 1K de localidades em cada localidade 4 bits. 64K de localidades, em cada localidade 8 bits. 2 mega, 2 milhões, né, de localidades de 16 bits cada localidade. Então, N maiúsculo sempre será, é através do N maiúsculo que eu determino a quantidade de fios que eu vou ter para endereçar. O Nzinho, que é o nosso expoente aqui, ó, da nossa base 2, ele vai indicar o número de fios que eu vou precisar para fazer o endereçamento. O K, né, para a unidade de armazenamento de dados que utiliza o sistema binário, ele não vale 1.000, ele vale 1.024, porque eu estou usando base 2, ó, base 2 elevado à décima, dá 1.024. O mega também não vale 1 milhão quebrado, né? 1 milhão certinho. Ele tem uns quebrados. Porque eu tenho base 2 elevado a 20. Dá 1.048.576. Então nós temos que uma memória de 64K por 8 bits em cada localidade. Ela tem uma quantidade de localidades de 64 vezes 1024, que dá 65.536 localidades. E em cada localidade, 8 bits nesse exemplo. E para a gente conseguir fazer o endereçamento dessa memória, eu vou precisar de 16 fios, 16 terminais. Por quê? 2 elevado a 16 vai dar justamente 65.536. Aqui nós temos o mega. O mega, lembrando, vale 1.048.576 vezes 2. Isso aqui é a quantidade de localidades. Então, 2.097.152 localidades. Cada localidade 16 bits. Para fazer o endereçamento dessa quantidade aqui de 2.097.152 localidades, eu preciso de 21 terminais. 21 terminais. Capacidade de memória é a quantidade total de bits que ela armazena. Então é só fazer o cálculo do N maiúsculo e multiplicar pelo M minúsculo. Exemplo, a memória de 1K de localidades significa que ela tem 1024 localidades. Em cada localidade, 4 bits. 1024 vezes 4 dá 4.096 bits de capacidade. Palavra de endereço. Conjunto de níveis lógicos ou bits necessários para o endereçamento.
né, de uma determinada localidade de memória para o acesso ao dado. Então, a palavra de endereço é um conjunto de bits que vão identificar o meu endereço daquela memória. E em cada endereço eu vou ter um valor pré-determinado desse endereço. Então, se eu tenho uma tabela que tem o endereço em uma coluna e na outra coluna eu tenho o dado que está gravado nela, eu tenho o meu mapeamento de memória. Então, mapeamento de memória é uma tabela estruturada com os endereços e dados armazenados. Está aqui o exemplo dela. Então, eu tenho aqui uma coluna, essa primeira coluna, tem o endereço das localidades no sistema binário. A coluna do lado, eu tenho o mesmo endereço, só que no sistema hexadecimal. A terceira coluna, eu tenho a localidade indicada por L e um número decimal dessa localidade. E a última coluna, eu vou colocar o meu conteúdo, que aqui eu não tenho ainda nenhum conteúdo, só estou dizendo que tem o I0, né? Então, aqui eu vou ter um determinado conteúdo, que pode ser de 4 bits, de 8 bits, de 16 bits, de 32 bits e assim por diante. Então, essa é a tabela de mapeamento de memória. Então, olha só, uma memória que tem 8 fios, do A0 até o A7. Ela tem 8 fios de endereço. Quantos endereços eu consigo ter? 2 elevado a 8. 256 endereços. E nesse desenho, eu já tenho um barramento de dados de 8 fios também, ó. Então significa que em cada endereço eu vou ter 8 bits. Então, essa é uma memória de 256 localidades por 8 bits. Agora vai começar uma evolução das memórias. Aí eu queria saber de vocês. Até aí tá tudo bem, pessoal? Alguém tá com alguma dúvida? Quer falar algo? Tudo bem. Tudo bem até aí? Estão aguentando? Para mim, tudo bem. É, então aguentem mais um pouquinho aí. Tipos de memórias. Agora então vamos ver um pouquinho da evolução das memórias. Então tudo começou na memória ROM, memória somente de leitura, né? Então trata-se de um tipo de memória cuja principal característica é ela só ser lida. Ela se caracteriza por reter a informação mesmo quando falta energia. Então, essa característica é retentividade, né? É reter os dados. Ela retém os dados mesmo sem energia. Característica principal: permitir somente a leitura. Acesso é aleatório, porque ela é uma memória eletrônica. Ela é não volátil, porque nós já falamos que ela tem a característica da retentividade, né? E aplicações, armazenamento de programas de sistemas operacionais em computadores e outros sistemas digitais. Aqui está o diagraminha de bloco dela, né? Então a gente põe aqui a informação ROM, tem o barramento de endereços, tem o barramento de controle, tem o barramento de dados. Ó, o barramento de dados agora é só. Significa ele tem um sentido só, ele não é mais bidirecional. Temos um sinal de controle aqui, que é o CS, Chip Select. Ele habilita o uso da memória, né? Se ele não tiver ativo, ele, como ele é barrado, ele ativa com zero. Então, tem que pôr nível lógico baixo no Chip Select para que eu consiga utilizar essa memória aqui. Muitos fabricantes, em vez do chip select, ó, eles usam também o chip enable. Tá aqui.
Como que é a arquitetura interna dessa memória? Como é que eu monto uma memória dessa? Ó, vocês podem pegar o simulador, qualquer simulador aí de circuitos, e montar ela. Esse aqui é o circuito. Esse circuito aqui, ó, que eu estou selecionando ele, esse é o circuito de endereços. O barramento de endereço dessa memória é o A0 e o A1. Então, esse aqui é um circuito canônico, ou seja, para cada combinação que eu vou ter no A0 e no A1, só uma dessas saídas serão verdadeiras. Ou seja, se eu colocar 0 aqui no A1 e 0 no A0, qual dessas quatro saídas serão verdadeiras? As saídas que eu digo é da lógica E, né? Então, tem a lógica E, eu vou chamar ela aqui de 1, essa aqui de 2, essa aqui de 3 e essa aqui de 4. Então, se eu colocar 0 no A0 e 0 no A1, eu vou ter uma saída verdadeira aqui, ó, na 1. Porque eu tenho aqui, ó, duas inversoras que eu vou ter 1, 1. Essa aqui eu vou ter 1, mas aqui é 0. Então, aqui a 2 eu vou ter 0. A 3 eu vou ter aqui 0 e aqui 1. Então, eu vou ter 0 também na saída. A 4 eu vou ter 0, 0, 0. Então, a única saída verdadeira é essa aqui, 1. Então, eu vou até colocar um fiozinho vermelho aqui, ó, aproveitar. Então, aqui eu vou ter nível alto, ó. Todo esse barramento. Aqui embaixo, o que que é? Essa parte aqui de baixo, que é o D0 até o D7, é o meu barramento de dados. Então, se eu selecionei o endereço 00, eu vou ter o seguinte dado. O D7 vai ser 0. Aqui, ó. Aqui está em nível alto. Só onde eu tiver diodo que eu vou ter nível alto no barramento. Então, ó, aqui eu vou ter nível alto. É o D4. Aqui eu também vou ter nível alto. É o D3. Aqui também eu vou ter nível alto. É o D2. E aqui também eu vou ter nível alto, que é o D1. O resto eu vou ter nível lógico baixo, porque ó, eu tenho resistores de pull down ligados também aqui no meu barramento. Então, onde eu não tenho o diodo no barramento de dados, eu vou ter nível baixo através do resistor de pull down. E aqui eu tenho um tri-state, que ele é uma chave, que é o nosso chip select. Então, olha só, o chip select, ele controla o meu barramento de dados, né? Então, ele funciona como uma chave para ligar ou desligar o meu barramento de dados. Então, eu posso construir... Esse tipo de memória, ela tem que ser construída, né? Eu não consigo gravar ela. Então, esse tipo de memória, eu teria que mandar... fabricar ela. É por isso que tem o mapeamento de memória que vocês viram, aquela tabela estruturada que tem os endereços e que tem os dados. É através daquele mapeamento de memória que você manda, né, para uma empresa fazer para vocês uma memória ROM. Então ela já vem gravada, vocês não vão gravar ela. Aqui é o exemplo daquele mesmo circuito, ó. É o mesmo circuito anterior. Só que agora, ó, vamos colocar 0 e 0. Primeiro endereço, 0, 0. O que que nós vamos ter de dados? É aquela análise que eu fiz, né, ó. O D4, D3, D2 e D1 eu vou ter nível 1. Isso porque, ó, o chip select está em 0, hein? O CS está em 0.
o chip select é aquele sinal lá que habilita a minha memória. No endereço 01, eu vou estar trabalhando com essa saída aqui, ó. Essa saída que vai estar em nível alto. Então, eu tenho que ver os diodos que estão ligados nesse barramento, e é onde eu vou ter nível alto, ó, no D7, no D3 e no D1. Se eu colocar o endereço 10, aí eu vou ter essa outra saída aqui, né? Aí eu vou ter aqui, ó, o barramento, né? D3, D2. D3, D2 e D0. O próximo é o 11. É esse aqui, ó. Esse é o 1. Então, nesse aqui, eu vou ter, ó, o D6, o D5, o D4, o D2 e o D1 como nível alto. O resto, nível 0. E aqui o chip select está em alto, né? Está em nível lógico alto, então ele corta a minha saída, né? Então eu desabilito essa pastilha aí no meu circuito. Aí nós tivemos uma evolução. Então vocês lembram que tinha só o ROM, agora entrou um P aqui, virou PROM, que é a nossa PROM. Esse P é de programável, então é uma memória ROM que agora eu posso programar. Então não preciso mais mandar fabricar essa memória aí. Então permitem o armazenamento dos dados pelo próprio usuário, porém feito de modo definitivo. Então eu programo ela uma vez só. Utilizam transistores bipolares e estão praticamente obsoletas. Após a programação, eu tenho como resultado uma ROM. Então, o princípio básico da programação ou armazenamento dos dados nessa memória aí, ó, é o de destruir através de nível de tensão conveniente e especificado pelo fabricante as pequenas ligações semicondutoras internamente nas localidades onde se quer armazenar a palavra dados, conforme o endereço feito. Então você faz o endereço que você quer e aí você, através de nível de tensão, você vai queimar. É aí que veio aquele ditado popular de queimar memória, né? Então quem está queimando memória é quem está pensando muito, né? Ela é como a ROM, uma memória não volátil e o acesso é aleatório. Aqui nós temos essas ligações, né? Então olha aqui, ó. É um diodinho, né, com um elo que esse elo fusível aqui eu consigo queimar ele. Então, se eu aplicar uma tensão determinada pelo fabricante, eu vou conseguir queimar essa ligação semicondutor aqui. Aí ele vai abrir, né? Então, aqui tem uns exemplos dessa ligação aberta e tem uns que tem a ligação. Então eu faço esse processo de queima dessas ligações, aí eu vou monto aquela minha matriz com os endereços e os dados que eu quero. Nós temos a masked ROM. Então nesse tipo de ROM, ó, os dados são inseridos durante o processo de fabricação do dispositivo, utilizando-se uma máscara. Então é um processo de fabricação que eu vou ter que solicitar. Tá? É como se eu estivesse fazendo uma PCI, uma placa de circuito impresso. Então, essa aqui não dá para a gente gravar ela em casa. Aí nós temos, aí veio a evolução, a EEPROM. Então, apareceu um E e um P agora, e o ROM. O E é de erasable, né? Erase é borracha, então eu consigo apagar e programar. Então, permitem a programação de modo semelhante às PROMs, só que eu uso um processo, ó, de luz ultravioleta. Então, a luz ultravioleta, ela penetra no gate dos MOSFETs, que estão lá enterrados na estrutura, ó, de polissilício,
e expulsa os elétrons aprisionados, restaurando o conteúdo inicial do bit. Então, o processo de luz ultravioleta, ele consegue fazer com que eu tenha novamente a minha ligação semicondutora. Então, consigo agora, com esse tipo de memória, reprogramar ela. Então, para apagar ela, eu uso um apagador de memórias EEPROM. É uma gaveta com luz ultravioleta, e aí nós deixamos ela lá de 15 a 50 minutos, né? Também conhecidas como UV-PROM. Após a programação, ela se torna um marrom. Então, antigamente, para a gente fazer atualizações de firmware de computadores, da BIOS do computador, eu tinha que tirar o chip lá de dentro do computador, abrir a janela dele, porque ele vem numa janelinha, né? Então tem uma janela aqui no meio. Vem geralmente uma etiqueta aí tampando essa janela. E aí colocar numa gaveta que faz o apagamento, né? Dessa memória aí. Aí vai ter luz ultravioleta. Apaguei, fecho essa janela, coloco uma nova etiqueta e vou gravar. Aí eu vou lá no gravador e gravo ela com os novos dados que eu quero. Exemplo de uma EEPROM de 2K por 8. Então, se eu tenho agora um endereçamento de 2K, 1K é 1024. 2K é 2048. 2048 localidades. Então, para endereçar 2048 localidades, eu preciso de 11, né, ó, 11 fios. Com 10 fios, eu faço o endereçamento de 1K, 1024. Se eu colocar mais um fio, eu dobro, né? Foi para 2048, que é o 2K. Então, esse tipo de memória é 2K por 8, porque eu tenho 8 barramento de dados. Eu tenho agora mais alguns sinais de controle, ó. O E, que é a habilitação de saída, que é Output Enable. CE, que é o Chip Select, Chip Enable, habilitação da pastilha. Temos o PGM. Eu habilito a programação dela, então eu tenho que pôr nível baixo aqui também, né? Então, quando eu tenho o barra em cima, significa que eu ativo esse pino com nível zero. E VPP é onde eu vou aplicar a tensão de programação nela, né? Para fazer a programação e queimar novamente as ligações semicondutoras lá dos MOSFETs. Se eu quero restaurar essa ligação semicondutora que eu queimei, eu vou abrir a janelinha dela aqui e fazer o apagamento dela, né? Colocar lá na luz ultravioleta. Aqui nós temos a nossa gaveta que faz o apagamento, né? Você liga na tomada, tem um timer, coloca as memórias aqui na gaveta, liga e deixa o timerzinho rolando lá para te mostrar. Essas são as janelas. Para te avisar, né? O timer vai te avisar. Essas são as janelinhas que a gente abre para fazer o apagamento dessas memórias. Agora a EEPROM virou EEPROM. Então o final continua sendo ROM, só que agora eu tenho um erasable aqui. O apagamento agora é elétrico, né? Então, ó, apagamento elétrico e programável. Agora sim, agora eu não preciso mais tirar o meu CI lá, a minha memória de dentro do meu sistema que eu quero reprogramar. Então eu faço o apagamento eletricamente. O que que significa isso? Eu tenho um pino lá que eu vou colocar um nível de tensão, ele vai fazer o apagamento. Então, permitem um apagamento dos dados, seja feito eletricamente, isoladamente, por palavra de dados. Então, eu tenho também como fazer o apagamento por palavra de dados. Eu não preciso apagar toda a memória, né, sem fazer a reprogramação total. Com o seu surgimento, tornou-se possível a programação da memória dentro do próprio circuito.
Então, agora eu não preciso mais tirar ele do circuito. É basicamente a estrutura de programação que a gente faz, né? No microcontrolador lá, que eu deixei aquele roteirinho para vocês para montar um kitzinho, nós fazemos uma programação que se chama ICSP, é In-Circuit Serial Program, né? Então, é uma programação sem a necessidade de eu remover o meu microcontrolador da minha placa de prototipagem. Então, olha só, o comando que habilita a escrita é esse aqui, né? O WE. Então, eu tenho um sinalzinho de comando que, se eu colocar ele em zero, eu consigo escrever nessa memória. I/O é input barra output, entrada, saída bidirecional. Essa aqui tem 13 linhas de endereço, né? Ó, vai do 0 a 12. Isso significa que ela consegue endereçar 8K. Com 10 endereços é 1K. Com 11 endereços é 2K. Com 12 endereços é 4K. E com 13, 8K. E agora a minha saída de dados é de 7 bits também. Ela está como I/O agora, porque agora eu posso. Agora sim, esse barramento aqui é bidirecional, né? Ele vai ter seta aí para os dois lados. Temos também a memória OTP, One Time, né, programável. Então eu programo ela apenas uma vez. Elas são mais baratas, né? Então por isso que a vantagem é o preço. E existem microcontroladores com aquele sufixo C. O nosso é 16F. Se vocês comprarem um 16C, significa que ele tem esse tipo de memória. Ele é mais barato, porém ele programa uma vez só. Então você já tem que estar com o seu projeto bem estruturado, que você não vai conseguir reprogramar ele. E nós temos agora a memória flash, né, que é a memória do pendrive, as memórias SSDs, né, que também fazem parte hoje de HDs de computador, né? Então é um tipo de ROM também programável e apagável eletricamente, porém em blocos, né? Então eu determino blocos para fazer o apagamento. Utilizo uma tecnologia construtiva que permite sua programação em velocidade muito alta. Daí que vem o nome flash. E alta capacidade de armazenamento. É um dispositivo de armazenamento confiável, ó, não volátil, de boa relação custo-benefício. E que possui características de leituras, né, da EEPROM, EEPROM e da SRAM, que é a Static RAM, que a gente já vai falar dela. Porém, quando aplica-se 12 volts sobre o dispositivo, este pode ser gravado, né, com base em bytes. No caso da memória flash de 5 volts, esses dispositivos foram projetados para serem programados dentro do nosso sistema padrão, que é 5 volts. Por quê? O pendrive você liga na porta USB. A porta USB, ela é padronizada com 5 volts. Então toda a porta USB, ela é de 5 volts. Então eu não tenho memórias flash que eu consigo apagar elas com 5 volts, tipo o nosso pendrive, tipo o nosso 16F, inclusive o sufixo F aí do nosso PIC, 16F, o F é de memória flash, né? Tem ciclos, né, de apagamento e programação em torno de 100 mil ciclos. Então as memórias flash, elas estão presentes, ó, em diversos tipos de memórias, né, pendrives, aqueles cartões de memórias, SDs, micro SDs. E hoje nós temos muito HD, né? HD que se chama o SSD. Esse HD, ele é baseado em memória flash. É um HD que é um pouco mais caro, mas ele traz um desempenho dele é cerca de, o tempo de acesso dele é cerca de 20 vezes menor do que um HD mecânico. Então, se você quiser
que o seu computador melhore o desempenho, às vezes colocando memória RAM não vai ajudar muito. Mas colocando um HD SSD vai ter uma boa diferença, sim, trocando o HD do computador mecânico por esse SSD. Temos memórias seriais que elas são muito usadas em projetos de microcontroladores para fazer expansão. Né? Então, para fazer expansão da memória interna do microcontrolador, tem muita memória que é serial. Né? Aqui nós temos um exemplo que ela usa a comunicação de SPI, que se chama, ou I2C. Né? Então, são padrões aí de comunicações que usam poucos fios de comunicação, ou seja, dois. O I2C, esse dois é que usa dois fios de programação. O SPI também usa dois. E ela tem capacidades, ó, essa aqui, a 24C02, ela é de 2K. A 24C04, ela é de 4K. Isso aí para os nossos projetos de microcontrolador são valores excelentes, tá? Para os nossos projetos. E aí vem a RAM, né? Então as memórias RAM são voláteis, ou seja, a informação armazenada se perde quando elas são desligadas. São utilizadas principalmente para armazenamento de variáveis, podendo também ser usadas para armazenamento de programas, aplicativos ou de sistemas de computadores. Elas são divididas em estáticas e dinâmicas. O que é a RAM estática? Então, a célula básica dela é o flip-flop que vocês aprenderam nas aulas digitais, né? O flip-flop tipo D de dado. É o que é usado nessa memória. Características: grande velocidade de acesso, não necessita de ciclos de recuperação, que é o reflash, ou seja, uma vez o dado armazenado nela, lá ele fica, eu não preciso constantemente carregar, né, esses dados para não se perder. Capacidade de armazenamento relativamente baixa, consumo relativamente alto, que trabalha com vários transistores aí, né? Esse tipo de memória. Custo por byte armazenado relativamente alto. Esse custo ele tem caído, né? Então, com o avanço das tecnologias, né? Desenvolvimento de circuitos informatizados, está cada vez mais barato essas memórias RAM. A RAM dinâmica, ela usa o MOSFET, né? Então, ela é um capacitor construído a partir de um MOSFET. Então, se ela é um capacitor, ela armazena uma carga e eu tenho, né, que de tempos em tempos fazer o tal do refresh dessa memória, que é o ciclo de recuperação dele. Velocidade de acesso relativamente baixo, capacidade de armazenamento alto, consumo, né, potência baixa dele. Aqui é o bloquinho de representação da memória RAM. Ela tem um sinal de controle que se chama R barra W barrado, ou seja, nesse pino, se eu colocar zero, eu consigo escrever, programar a memória. Se eu colocar um, eu leio. Eu estou controlando o barramento de dados, que agora é bidirecional, né? Nesse pino aqui, R barra W. Tem também o chip select nela, né? Tem o barramento de endereço e tem o de dados. E olha só a arquitetura dela. A arquitetura dela, em vez de eu ter aquele diodo cruzando aqui, né? Ó, em vez de ter um diodinho ligado aqui, eu vou ter os flip-flops tipo D. Então aqui essa memória ela é 4x4, significa que eu tenho quatro localidades. Porque eu tenho dois barramentos de endereço. 2 elevado ao quadrado, 4. Então, eu vou ter quatro endereços. E em cada endereço, né, ó, aqui eu habilito um endereço, aqui um outro endereço, aqui um outro, aqui um outro. Em cada endereço eu tenho apenas um nibble, né? O nibble são 4 bits. Só que aí eu fico com os dados armazenados no flip-flop tipo D, de cada barramento desse. Seguinte, ó, nós falamos um pouquinho
do básico de memórias, né? Pode ser até que vocês já tiveram nas aulas de digitais. Às vezes, as aulas de digitais, o professor também passa essa parte de memórias aí básica. Agora, nós vamos falar das memórias nos microcontroladores PIC. Então, vocês já aprenderam lá no primeiro dia de aula que nós trabalhamos nos microcontroladores PIC com a arquitetura que se chama Harvard. E essa arquitetura. Espera aí, deixa eu voltar aqui. Estou tentando. Ah, tá aqui. Pegar minha caneta. Então é a arquitetura Harvard. Então, a arquitetura Harvard, nós temos a CPU. E eu tenho um barramento para memória de dados e um barramento, né, ó, esse barramento aqui é da memória de programas. Ele é de 14 bits. E esse outro barramento aqui é da memória de dados e ele é de 8 bits. Essa aqui é a arquitetura Harvard. A arquitetura de instruções é a RISC, né? Instruções reduzidas, R de reduction. Então, uma visão macro do microcontrolador, ele tem o cérebro dele. O cérebro é a CPU onde se executam todas as instruções lógicas e matemáticas. Working, status, option são registradores chaves para fazer uma programação a nível de linguagem máquina. Fazer uma programação em assembly, de linguagem assembly, ela é uma programação que vai exigir conhecimento nosso desses três registradores aí. Porém, nós trabalhamos com linguagem de alto nível. Na linguagem de alto nível, que é a linguagem C, quem vai se preocupar de configurar esses registradores vai ser o compilador. Eu preciso de um oscilador para sincronizar todos os nossos circuitos digitais dentro do microcontrolador. É o nosso cristal, é aquele cristalzinho de 8 mega com dois capacitores. Aí nessa CPU eu tenho o meu barramento que está ligando a memória de programa. O que que a memória de programa faz? Mantém as instruções de programa para dizer à CPU o que fazer. Né? Então, a memória de programas é onde vai estar lá o seu código X, né? O código executável que vocês vão criar para cada programa. Ele fica aí na memória de programa. Então, essa memória aqui, se eu desligo o microcontrolador, eu não vou perder os dados na memória de programa. Então, ela é uma memória, no nosso caso, é a memória flash. E nós temos uma memória de dados. Também tem um barramento, né, ligado na nossa CPU, um segundo barramento, porque aqui nós temos a arquitetura Harvard, onde nós temos a memória de dados. E essa memória, o que que ela faz? Armazena dados sob o controle das instruções. Por quê? Eu estou rodando instruções e as instruções elas precisam fazer operações matemáticas, operações booleanas, movimentações. Então, ela precisa ter memória para armazenar dados temporariamente. Aí é a memória de dados. Essa aqui é a nossa memória RAM do microcontrolador. Então, são dados temporários que eu vou ter armazenados nela. Essa memória de dados, se desligar a alimentação, aí eu vou perder os dados dela. Então, a memória de programa é não volátil e a memória de dados é volátil e é a RAM. Memória de programa. Ela é de 14 bits, dividida em 4 páginas. Então, ela armazena as instruções. O que que são instruções? É o que a CPU vai fazer. O tamanho depende do microcontrolador. Ela é variável, né, esse tamanho.
Na família 16, no 16F, né, na família 16, as instruções são de 14 bits. Uma instrução é igual a um endereço de memória de programa. Então, um endereço que eu vou ter aqui, eu vou ter uma instrução. Ela é dividida em páginas. Página 0, 1, 2, 3. A memória de dados, ela é conhecida como a memória RAM, que nós já falamos um pouquinho desse tipo de memória. Serve para guardar variáveis e os registradores utilizados pelo programa. Essa memória armazena dados de 8 bits, pode-se ainda dividir em dois grupos: registradores especiais. Esses registradores especiais, vocês já estão trabalhando com ele. Quando vocês estão editando um código em linguagem C, vocês estão escrevendo port de, tris de, add com. Esses são os registradores especiais, então eles ficam nessa memória. E nós temos os de uso geral, também conhecidos como registradores de propósito geral. Então, olha só, um registrador é um circuito eletrônico que consegue memorizar o estado de um byte. Né? Então, quando eu falo de registrador, é igual memória. Né? Então, registrador é uma memória. Os registradores, ó, especiais, eles são usados pelo microcontrolador para execução do programa e processamento da unidade lógica aritmética. Eles podem ser escritos e lidos tanto pelo usuário, pelo hardware, e serem também utilizados, ó, para configuração, que é o que vocês fazem, né? Esses aí, especiais, é o que eu disse como exemplo. É o port, é o tris, é o adcom, né? Esses são os registradores que vocês já estão programando e eles são conhecidos como registradores especiais. Cada um deles, ó, tem um endereço específico e definido já pelo fabricante, eu não consigo mudar. Mas não precisa se preocupar, né, com esse endereçamento. Esse endereçamento eu preciso me preocupar numa linguagem de baixo nível. Numa linguagem de alto nível, quem se preocupa com esse endereçamento é o nosso compilador. O de uso geral é usado pelas nossas instruções para ter aquela tratativa que eu falei para vocês. Aí ele vai executar uma operação booleana AND. E aí ele pegou dois dados, executou a AND e ele vai armazenar o resultado em algum registrador. Que registrador é esse? O registrador de uso especial, de uso geral. Então ele vai armazenar o resultado da AND em um registrador de uso geral. Ele vai fazer uma soma. Ele vai armazenar o resultado da soma em um registrador de uso geral. E olha a quantidade de bytes que nós temos desses registradores. 368 bytes de memória RAM de registrador de uso geral. A memória de dados, olha só, ela também é dividida em quatro bancos: banco 0, banco 1, banco 2 e banco 3. Então, cada um tem 128 bytes. Ó, cada pilha dessa aqui, ela tem 128 bytes. E eu tenho em cada endereço desse um byte. Né? Cada endereço desse eu vou ter um byte. E aqui eu tenho algumas divisões, ó. Registrador de função especial. Esse também é de função especial. E aqui a parte de baixo é o de uso geral. Uso geral, né? Então cada banco desse ele é dividido. Parte é especial, parte é geral.
Aqui nós temos alguns exemplos dos registradores especiais. Aí vocês vão começar já a achar algo que vocês conhecem. Porte A, porte B, porte C, porte D, porte E, ó, registradores que vocês conhecem. Tris A, Tris B, Tris C, Tris D, Tris E, registradores que vocês conhecem. Esse número do lado deles é o endereço que eles ficam, né, definido pelo fabricante. Aqui nós temos um diagraminha, um circuito que ele está dizendo o seguinte, ó, esse dado que você programa, ó, isso aqui é um registrador especial. Vamos supor que aqui é o TRIS, né? Vamos supor que esse aqui é o TRIS. Então, quando vocês TRIS, vamos lá, TRIS D de dado. Então, TRIS D igual. Aí você colocou esse valor lá, 01010101. Olha o que que você está fazendo quando você escreve lá no seu código. TRIS D igual um valor binário. Você está controlando, ó, chaves, circuitos, né? Aí, ó, mais chaves. Então, quando você configura um registrador especial, você está, ó, manipulando circuitos. E é justamente esses circuitos que vão implementar os nossos projetos, né? Então, eu quero usar o circuito de um timer, um temporizador. Aí você tem que saber qual é o registrador especial que você vai configurar esse temporizador. Eu quero fazer uma conversão de analógico para digital. Então você tem que saber qual é o registrador que você vai ter que configurar para fazer essa, para implementar o uso desse circuito de conversor AD e assim por diante. No nosso PIC, que é o 16F877A, ó, ele é essa última linha aqui, ó. Nós temos de memória de programa. Então, lembrando que a memória de programa para o F é o flash, né? A memória flash. É, em bytes, eu tenho 14,3 KB. Em instruções simples, é o 8K, 8.192. Então, tem duas maneiras de a gente analisar, né, a memória aqui. Em bytes ou em instruções simples de palavras. Aqui nós temos também no nosso microcontrolador a memória SRAM, que é a memória RAM, que é aqueles 368 bytes, aquela memória de uso geral. E nós temos uma memória EEPROM. Então, nós temos três tipos de memória no PIC 16F877A. 256 bytes. Para que que eu uso a EEPROM? A EEPROM você pode usar para quando você tem um projeto que, ao desligar esse projeto, você quer salvar alguns dados, que esses dados vão alimentar, né, esse seu projeto no dia seguinte ou quando você religar o seu equipamento. Então, aí você usa uma EEPROM. Porque a EEPROM você também desliga o microcontrolador e os dados ficam armazenados nessa EEPROM. E falando de instruções, nós temos aqui as 35 instruções do nosso microcontrolador. Então, esse microcontrolador da família 16, ele trabalha com 35 instruções e são essas aqui, dessa tabela. Então, nós temos instruções aqui, ó, ADD, AND, clear, dec de decrementar, inc de incrementar, move de movimentar, né? Ó, fazer clear em bit, setar bit, fazer um add, adição, aqui é outro end, chamar subrotina. Go to, movimentar, né? Ir para, move, rectify, retorna o endereço da interrupção. Isso aqui a gente vai falar na aula de interrupção.
Ó, tem a instrução sleep, que faz o nosso microcontrolador entrar no modo sleep, né, de economia. Ó, a shore. A próxima tabela, ela é a que está lá no nosso datasheet. Então, também temos aqui as 35 instruções. Quem faz programação de baixo nível utiliza essa tabela. Nós que trabalhamos com programação de alto nível, quem usa essa tabela é o compilador que trabalha para a gente, tá? Usando essa tabela. Um detalhe nessa tabela, eu tenho os ciclos de máquina. Lembrando que ciclo de máquina é o tempo de uma instrução. Então, olha só, a maioria das instruções, ela é feita em apenas um ciclo de máquina. Ó. A maioria, tudo um, ó. Aqui, um, entre parênteses, dois, é que pode ser um ou dois. Depende de algumas ações no nosso código. Aqui, ó, eu tenho umas definidas que são dois. Geralmente, as instruções de desvio de pilha, você tem que dar um salto no seu código. Essas sim vão ter dois ciclos de máquina. O call é um desvio. O go to, ó, também é dois, é um desvio, né? O return é um desvio, né? Outro return e outro return. Ou seja, a maioria das nossas instruções, elas gastam um ciclo de máquina. A aula de ciclo de máquina e ciclo de clock foi a última aula presencial que nós tivemos lá na FATEC antes desse momento aí da pandemia do Covid aí. Nós temos uma memória que ela se chama pilha. E a memória que se chama pilha, eu ocultei aqui os dados dela, mas no arquivo de vocês está completo lá. Essa memória, eu vou falar mais dela na aula também de instruções. Quando eu faço um salto, um desvio do meu código, eu preciso armazenar o endereço da onde eu saí da minha pilha. Porque depois que eu voltar, eu tenho que voltar para o endereço que eu saí. Então é usado essa pilha que se chama também stack, né? Então essa pilha stack, ela é usada para armazenar o endereço de retorno, sempre que houver algum desvio no meu código. E aqui eu já vou entrar naquela estrutura básica de um código fonte em linguagem C. Toda aula eu falo dessa estrutura para reforçar a parte de programação para vocês. Então, o nosso código, ele é dividido, né, a estrutura básica, né, do nosso código em linguagem C, ela é dividida em setup e em loop. O setup e o loop, eles estão todos dentro do void main, né? Ó, tudo aqui é o void main. Então, dentro do void main, eu tenho, olha aqui, addCon1 é um registrador especial. Você está configurando ele. Então, addCon1 igual a 7 ponto e vírgula significa que você configurou esse registrador especial. Tris, port, né? Tris, x. Esse x é porque pode ser o A, B, C, D ou I. O port também. Quando você usa o ponto, que nem tá aqui, né? Ó, tris, ponto e o nome do bit. Aqui você configura o bit dessa maneira, né? Quando você escreve só tris igual e coloca um valor aí, você está configurando os 8 bits. Ah, mas eu não quero configurar os 8 bits, ou seja, o byte. Eu quero configurar um bit. Aí você tem que pôr o nome do registrador, ponto e o nome do bit. Aí você
configura só o bit, ou 0 ou 1. Então, o setup é aquela configuração inicial do seu hardware. Você tem que, basicamente, configurar os pinos com uma entrada ou saída, que é o TRIS, né, que faz isso, e o port, que é o nível lógico inicial que você quer que aquele seu determinado pino tenha no momento que você vai ligar o microcontrolador. E o ADCOM 1, ele configura os pinos analógicos para serem analógicos ou digitais. No caso, se a gente colocar 7, todos ficam configurados para digitais. Porque nós temos um conjunto de pinos no nosso microcontrolador. Então, nós temos desses 40 pinos do PIC16F877A, 33 pinos são pinos de I/O. E desses 33 pinos, 8 pinos vocês podem trabalhar com sinais analógicos ou digitais, é vocês que escolhem. Né? São os pinos que são os pinos analógicos que a gente fala. Mas esses pinos analógicos você configura ele ou para digital ou para analógico. Aí vai depender do uso do seu pino. Se você está usando um sensor analógico, claro, você vai ter que configurar esse determinado pino para ele entender esse sinal analógico. E nós temos uma segunda parte no nosso código, que é o I/O1. O I/O1 é o loop infinito. O I/O1, existe outras maneiras da gente fazer um laço infinito. O for, ponto e vírgula é 1. Se vocês olharem na aula 3 de programação, aquela aula 3 na parte de programação, nós temos lá algumas estruturas de repetição e decisão da linguagem C, e uma estrutura de repetição é o for, né? Então, o for, ele também faz repetição e eu posso criar uma repetição infinita com ele. E dentro do laço infinito é onde o meu código vai rodar e vai se repetir constantemente. Eu posso testar, eu posso ter condições de teste, que é o if. Né? Então, eu faço if, coloco uma condição de teste dentro desse parênteses. Se for verdadeiro, né, ele executa as ações, ou uma ação ou as ações que eu quero. Se esse if for falso, ele vai aqui para o else. Né? Se ele for falso, ele executa ações do que seria a condição negativa do if aí. O falso. E aqui, claro, esse aqui é só uma estrutura básica aí do nosso código, aí nós podemos ter outras ações aí que eu gosto de relembrar aí para vocês essas estruturas, né? A parte de hardware, nós temos botões com pull-up, que é essa ligação aqui, né? O resistor de pull-up é esse aqui. Essa é a nossa chave. E aqui que eu vou ligar lá no microcontrolador, né? Esse pino aqui que vai para o microcontrolador. Existe também a ligação de pull-down, que vocês já têm também no material de vocês, mas para não confundir muito, vamos, por enquanto, trabalhar com o pull-up. Os LEDs, esse tipo de ligação, ó, o LED tem o anodo, esse terminal é o anodo, e esse aqui é o cátodo. Esse aqui de baixo, cátodo. Então, aqui ó, a ligação é cátodo comum, porque ó, todos os cátodos estão interligados. Né? Todos os cátodos estão aqui ó, no comum. Então, isso significa que esse LED, para ele emitir luz, eu tenho que pôr nível lógico alto no pino. O botão com pull-up, ele do jeito que ele está aqui, com o botão aberto, eu tenho um nível lógico alto nesse pino. Então, se eu apertar o botão, eu vou para nível baixo. O LED cátodo comum, para ele ligar, é nível alto. Para desligar, é nível baixo. O botão para testar, eu testo ele com zero. Eu faço lá um if,
port B.RB0 igual a zero. Eu testo ele com zero, porque quando for zero, essa condição vai ser verdadeira. Sendo verdadeira, ele executa o meu if. É o momento que eu apertei o botão.